Bom dia, galera! Começa mais uma aventura aí do pescador iniciante. Estamos aqui na rampa de Búzios. Vamos que vamos descer a embarcação e pescar, galera. Dieguinho tá aí também na área. Galera, vamos lá, vamos que vamos. Mais um dia, mais uma aventura aí. Vamos bombar hoje? Vambora. Esquece tudo. Ilha Feia, galera, de novo na Ilha Feia, que lugar maravilhoso. A rapalona. Rapala gigante, nunca pegou um peixe. Aí, rasinho, galera. 4 metros de profundidade, tô olhando o garminho aqui. Transparente, ó. Piscina de água natural. Praia rasa, ilha rasa. Pra lá é Azeda, Zedinha, João Fernando, João Fernandinho, Ossos, Praia da Tartaruga. Valeu, galera. Vou jogar a âncora aqui. Aí, galera, que lugarzinho. Que lugarzinho top. Pô, tá tão calor que eu vou pra água. Bora. Fica aí, não sai daí não. Bora, vamos pra água. Vamos pra água. A escadinha. O Dieguinho já tá na jujuba lá. Ah, que luz. Caraca, quentinha a água, cara. Top. Diego, quentinha, Diego. Luxo. Vou ali pra beirinha. Valeu, galera. É, galera. Tá ruim? Tá ventando pra caramba lá fora. Mas aqui tá brigado. É, galera. E como eu sou especialista na farofada, não podia deixar de trazer fogareiro, caixa de som, caixa térmica, tudo aqui pra beira. Fechamos o barco aqui, agora vamos jogar o barco pra lá por causa das pedras. Valeu, galera? É, Diego, agora a farofada vai começar de vez, hein? Olha aí, galera. Já temos aqui, ó, bife de fígado no esquema. Carne alcatra. Olha a grossura da alcatra. Coração. E camarão, galera. Hoje prato variado. E vamos fazendo um fogareiro. Valeu! Aí, galera, tamo no luxo. Aí, Diego. Mostra aí os camarãozinhos. Aqui a gente já tira a cabeça aqui, ó. Já joga lá pra chamar peixe. Já joga aqui. E acabou, esquece. Daqui a pouquinho a gente já joga a varinha lá pra pegar peixe também, pra botar junto aqui. Ainda não tem, mas daqui a pouco vai tudo pra chapa. Chapa quente. Valeu, galera. Um abraço aí, tamo em Búzios. Um beijo aí pra todo mundo. Um beijo pra minha esposa, pros meus filhos. Pra todo mundo aí do canal que assiste. Quem ainda não é inscrito, já se inscreve. Compartilha aí. Quem gosta dessas aventuras, já dá o like no vídeo. Valeu! Esquece! É, galera. Camarão já foi. Agora é a hora do coração. Vamos que vamos. Olha que luz. Aqui é assim, ó. Toda hora tem. Vários cardápios. Vou mostrar pra vocês, galera. É muito cardápio. Vamos que vamos. Tá bom, Diego? Saiu, hein? Saiu um coraçãozinho, galera. É. Vamos que vamos. Meio é, Dieguinho, continua saindo comida, hein? Agora vai de fígado. Já foi camarão, já foi coração, agora é fígado. Que luxo. Tá pingando dentro aí. E aí, garoto?
Sentar aqui o fogo. Ih, apaguei. Pera aí. Bom dia. Fogareiro automático. Top demais. Valeu, galera. Vamos que vamos. E aí, Masterchef? Tá saindo, hein? Aí, ó. Que isso, olha o fígadozinho. Esse aqui era a gordura do coração, né? E sem óleo, hein? Aí, ó. Sem óleo na gordurinha do coração, ó. O Diego tirou excesso de óleo da gordurinha. Aí, ó. E aí, ó. Esquece. Galera, vamos trabalhar? Vamos trabalhar. Mas vamos viver também. Vamos viver, hein? Tira um diazinho pra passear. Meu primo aqui, Diego. Família. Passei a semana aí com a minha família também. Mais tarde vou estar com a minha esposa e meus filhos lá. Tem que passear, galera. Tem que passear porque a vida é curta, tá? Valeu, galera. Fica com Deus aí. A própria tampa vira mesa, galera. É pra selva. Que trazer um monte de... É selva, Diego? Selva, é selva. É selva. Pra que trazer um monte de tralha? Aí. Que luxo. Vê se tá bom. Pra quem muito é bom. Fitness, sem gordura, hein? Muito bom. Top. Sem gordura, Diego? Sem gordura, sem óleo, hein? Óleo de coração. Óleo do coração. Fala, galera! Já ouviram falar em arear a panela? Ó, panela gorda, ó. Olha como é que areia a panela, ó. E sem óleo, hein? Cata aqui, ó. Cata areia. Joga, ó. Tá aqui um engodo pros peixes. Aqui, ó. Arear a panela. Joga areia. Tá areando a panela. Daqui que surgiu arear a panela, galera. Pra quem fica aí, ó, se matando pra limpar a panela. Arear a panela, literalmente, ó. Olha que luz. Dá até uma rapinha. Rapidinho, ó. Dois palitos. Só deixa a mão lisinha. Pra que gastar com dinheiro esfoliador aí? A galera que gosta de esfoliar a mão, ó. Só lavar uma palinha. Tá ótimo. Não precisa mais do que isso, porque daqui a pouco vai entrar carne aqui. Aí. Puxa. Valeu. Galera, essa bolsa aqui, ó, ela é infinita. A bolsa dos milagres, sai comida toda hora. Vamos que vamos, agora alcatra. É, galera, aí, ó. Agora é alcatrazinha. Olha o tamanho da panelinha. Luxo. Valeu, galera. É rodízio, hein, galera, rodízio, hein. Abre a tampinha, Diego. Abre aí. É rodízio, galera. Agora é carne. Muito boa. Massinha. Boa tarde, galera. Agora é a hora de mandar um abraço pra galera, hein? Vou mandar um abraço aqui pra minha esposa Bárbara, pra minha filha Alice, pro meu filho Nicolas, pros meus amigos aí, Evandro, Márcio Eurico, Márcio VX, Almeida, André da imobiliária, Natan, é muita gente, eu não vou mandar pra todo mundo, vou mandar pro Solano, vou mandar pro Sontão, vou mandar pro Carlos Henrique Júnior, meu compadre também, muita gente, eu não vou poder falar todo mundo que é muita gente, pra todos os meus primos, pra todos os meus tios e tias, pro meu pai Antônio, pra Tetê, gente, pra galera lá da Petrobras de Cabiunas, mandar um abraço também, e meu primo aqui, ó, mandar um abraço aí, primo. Aí vou mandar um abraço pra família aí, minha mãe, meu pai, meu irmão, meu filho que tá lá no Rio, lá em Caxias. Valeu, galera, tamo junto. Forte abraço. Valeu, galera, mandar um abraço aí pra Marreca também, que a Marreca Fechamento tá andando com a gente jet direto aí. Valeu, fica com Deus. É, galera, agora é a hora boa. Hora de pegar a estrada. Vamos deixar essa ilha maravilhosa aí, que nos acolheu nessa tarde. Ilha Feia.
sei porque que tem esse nome, porque ela é linda. Vamos que vamos. Puxar a âncora ali. Vambora, galera. Nunca deixe de usar a cordinha de segurança, galera. Essa cordinha vermelha aqui, ela é importantíssima. Bolou aqui. Ela é importantíssima. Se você cair do barco, ela desliga o motor. Você tem que agarrar ela no colete, agarrar ela em algum lugar, no pulso, amarrar em algum lugar. Eu vou colocar aqui, ó. Aqui, ó. Que qualquer problema que tiver, ela desliga o motor. Muito importante. Não deixe de usar, galera. Desculpa aí, tá virando pra lá e pra cá a câmera, porque botei na posição boa. Valeu, vamos ligar o motor. Soltou de novo. Foi enrolado aqui, peraí. Aqui é sem corte, cara. Sem corte. Agora sim. Bora. O motor pega no estalo, revisão, galera. Tá lá, Diegão. Devido a esse mar, a gente preferiu parar na ilha ao invés de ficar pescando. Já estamos chegando já. Barca água. Agora já estamos abrigados. Agora é a calmaria já. Agora vocês vão acompanhar a gente entrando ali no canal ali na Praia Rasa, Búzios, Rio de Janeiro. Olha como é que tá batendo. Tá devagarinho, dançando com as ondas, afastado. Olha como é que tá batendo. Não pode correr, mas também não pode devagar, tem que ir na velocidade das ondas. Olha só. Comenta aí se vocês já estiveram aqui com esse mar mexido. Beleza, estamos dentro. Vamos que vamos. Bora que bora.
Vamos adiantar no canal estreito. Velocidade máxima 5 nós. Não pode fazer marola nas outras embarcações. Pronto, galera. Agora é só jogar o barco pra cima e ir embora. Valeu! Vamos de rampa pública, galera! Uhul! Bateria no osso, hein? Valeu!